Bem-vindos a mais um episódio das sagas e das histórias que eu compartilho com vocês nesse canal. Para quem não me conhece, o meu nome é Anderson Dick, eu sou o fundador da Fuel. Sai daqui, ô impostor! Mas tava parecido, tava igualzinho! Deixa eu acabar isso aí que senão não vai dar certo. Continua propriamente agora. Eu convidei o cara pro churrasco e vai cair no golpe hoje, mas essa é a história pro episódio de hoje. Então, coloca na TV, prepara o chimarrão, porque hoje a gente vai descobrir como é que é o som do motor desse V12 Mercedes, motor mesmo da Pagani Zonda. Tem mais uma novidade aí, ó. Troquei as rodas aí. Vamos ver o que vocês acharam, ver se vocês adivinharam aí que roda que eu ia colocar e os gostos aí. Então, acho que vai estar muito legal. Bota na TV, prepara o chimarrão, pão de queijo, que hoje vai estar tri. Antes de começar o episódio, deixa eu te falar um negócio para vocês. Todo mundo aí acompanhou nas últimas semanas aí a catástrofe que está acontecendo no estado do Rio Grande do Sul. E assim, eu já falei isso em vários vídeos, assim, é uma coisa que não, para quem está vivendo isso não sai da cabeça, para quem passou das primeiras fases ali, que eram salvar as pessoas, que era salvar as casas, assim, ou fugir do incêndio, ou sequer estar, né, seguro, salvar todos os animais aí que acabaram sofrendo com isso, todo o pessoal do jet ski, dos off-roads, todo mundo que realmente se dedicou muito nessa fase, digamos assim, a mais difícil inicial. Agora já está numa outra fase que é retomar a vida, reconstruir as casas, reconstruir as estradas, reconstruir tudo que mudou, né? As cidades aí mudaram de localização quase, porque o curso de alguns rios chegou a se deslocar. Certos lugares criou praticamente um novo lago, assim, um lago natural, digamos assim, ou artificial, e até, por exemplo, a própria sede da Fueltech. No momento que eu estou gravando esse vídeo aqui ainda faz mais de 10 dias que a Fueltech está embaixo da água, porque toda aquela zona lá virou, junto com o aeroporto, virou literalmente um novo lago, assim, por mais que baixe água no rio, não está baixando ali, vai ter que ser bombeada a água para fazer isso ali. Então, cara, é uma coisa inacreditável, assim. Não sei como vai ser o futuro, o que vai mudar, mas vai mudar drasticamente a história, não só do estado do Rio Grande do Sul, mas até do Brasil, porque a sensibilização e o esforço que o Brasil inteiro está fazendo e vai fazer, e tanto para retomar a economia, retomar as vidas das pessoas, vai ser enorme. Eu diria assim, isso talvez é o fato histórico que mais vai impactar a história do Rio Grande do Sul, porque não é só econômico, é de cultura, inclusive, né? E aí, nesse sentido, uma coisa que eu relembro e falo é assim, apoiem quem puder contribuir, apoiar, para que essa retomada da economia no Rio Grande do Sul seja possível, é muito importante, sabe? Então, a gente até criou um selo, por exemplo, que é uma ideia de assim, um produto gaúcho, fabricado no Rio Grande do Sul por uma empresa que está se reerguendo depois da enchente, é uma empresa que sofreu com as enchentes. Se vocês contribuírem e optarem por ajudar empresas que foram destruídas aí, ou praticamente destruídas nas enchentes, vocês vão estar fazendo uma ajuda aí mais importante que imagino, porque muitas vezes as empresas, depois de que tu resgata as vidas, tu salva as pessoas, na verdade, tu até pode doar um dinheiro para essas pessoas reconstruir a casa, mas se elas perderem o emprego, a empresa quebrar, e esse é o meu medo, que muitas empresas não vão conseguir suportar essa transição agora, e aí a economia pode até colapsar. Então é muito importante manter as empresas e manter os negócios e apoiar desde o pequeno empreendedor, aquele restaurante local, um produto industrializado localmente, sabe? E no Brasil inteiro, se vocês puderem, quem tem supermercado, coloque uma área assim dedicada a produtos feitos no Rio Grande do Sul. Não vai custar nada, mas isso gera até uma simpatia, assim. Tem muita gente que realmente quer contribuir para a causa e não é... As pessoas têm a impressão de que quem ajuda é só quem estava lá no barco, lá salvando alguém, ou só quem está carregando um fardo de água naquele momento, mas agora, a partir de agora, tem várias maneiras de ajudar, sabe? Então, peço muito a contribuição, a colaboração de vocês. Sabem que eu sou gaúcho, sabem o quanto eu levo o meu estado pelo mundo e mais do que nunca eu peço muita colaboração de vocês. Cadete, não sei ainda, eu estou gravando esse episódio, ele não foi vendido ainda, né? Lembrando que eu vou doar o valor integral da venda do Cadete para a arrecadação que a gente fez para as famílias dos funcionários da Fueltech. Então, a gente teve aí
acho que em torno de 18 famílias, 18 funcionários que perderam praticamente tudo e a gente está ajudando eles a reerguer. Então a gente juntou uma vaquinha aí, conseguiu fazer umas arrecadações boas, assim, eu não sei o valor final, porque não acabou ainda, né, mas assim, a gente conseguiu mais de 500 mil reais para distribuir entre essas famílias e ajudar essas pessoas. Eu fico feliz que isso é uma ajuda parcial para recomeçar, mas como eu disse, a gente agora tem que dar o resto da economia, o resto da economia tem que girar para que isso não seja logo esgotado, né? Então, contribuição aí de todos é muito importante. Espero que o Cadete vá para alguém que vá fazer o bom uso dele, porque é um carro que eu tenho um carinho enorme aí. Então, começar o episódio, hoje é o episódio da Mercedes, tá? No meio dessa coisa toda aí, é muito difícil, inclusive, às vezes, parar de pensar no que está acontecendo, mas é bom também, a gente precisa dar uma desligada de vez em quando e dar uma relaxada. Então, hoje a gente pegou um dia do Dinamon, estava devagar aqui, eu não estava sendo usado e eu tinha tudo já para fazer a atualização do escapamento. Eu estou muito curioso para ver o escapamento dela, mas antes de botar o escapamento, eu tinha que trocar aquelas rodas horríveis, né? Então, vou botar aqui até umas imagens das rodas que vieram. Eu tenho que ver onde é que elas estão por aí. Mas aquelas rodas horríveis que vieram. E eu fiquei pensando, onde é que eu vou arranjar umas rodas para botar nesse carro? E aí eu tive uma ideia aqui, ó. Fiquei pensando, vou comprar uma roda para Mercedes, vou comprar uma roda, queria uma roda clássica, não queria uma roda muito moderna, né? Tem que casar com o estilo do carro. E, cara, o cara pensa em Mercedes assim, o cara pensa em monoblock, né? A clássica da Mercedes, a AMG, né? E é uma roda assim, ela é muito batida, mas é porque justamente ela fica, na minha opinião, perfeita, sabe? Aí eu me lembrei, cara, nós temos uma aqui no pátio que está no meu nome, é minha, né? Quer dizer, ó, não, Diane, não é minha, essa aí é do TK, tá? Mas brincadeiras da parte, o carro está no meu nome, então é meu. E aí, só que cheguei aqui e roubaram as rodas dela. E agora, perdemos as rodas, isso acontece aqui nos Estados Unidos. Não, brincadeira. Estão lá dentro as rodas, mas olha aqui, ó. Aqui tá as rodas que veio na minha, ó. Então, TK, ó, sinto muito, mas o senhor ganhou um jogo de roda, marca aqui, ó, Mandrus, aro 17, cromada, ó, estilo Magal, assim, com roda, na minha opinião, bagaceira. Que coisa horrível que os caras botaram, mas os pneus estão novinhos, pelo menos, tá? Então, o Thiago ganhou um jogo de roda novo aí pra ele. Sinto muito, largou o carro abandonado aqui e perdeu as rodas, tá? Quem conhece essa roda aqui da Mercedes, ó, ela é uma roda de uma série S, que eu não sei o ano, que ela é 19 por 9,5, 19 por 8,5. Ela é bem grande até. Podemos até ter, 18 por 8,5, 18 por 9,5. Que é a mesma medida dessas monoblock que eu botei ali. Só que essa aqui eu não sei, eu acho que ela não combina com o carro, ela não tem borda, não tem nada. Essa aqui na verdade é do Said, que eu brinco, é meu traficante de carro, que está sempre arranjando as encrencas para mim. Ele vai só pedir um frete da Flórida, mas não vou te roubar as rodas, Said, fica tranquilo. Vamos agora olhar, apreciar. Olha que bonita com a roda, né? Viram já o lugar? Eu gostei pra caramba. Eu acho que só esse pneu na frente tá um pouco grande, ele é um 245, 45, 18. E o de trás também tá um pouquinho grande, então se eu for ficar com essas rodas, for botar uma roda igual dessa, eu vou ter que pegar um pneu levemente melhor. Mas depois eu vou mostrar outra roda que eu tenho aqui pra testar, que vocês vão se surpreender. Agora deixa eu funcionar o carro, vamos esquentar o motor. Olha como pega fácil agora. Olha que delícia. Agora ele baixa a altura da suspensão, ó. Olha a suspensão ali, ó. Agora é o seguinte, ó. Esse carro aqui ainda não tem fuel tech, né? Então convidei para um golpe do churrasco um cara aqui para fazer o remapeamento desse carro. Mas olha o que eles me arrumam aqui agora. Tu não é o cara do remap aí? Não, lógico. Daí ele me arruma um troço que eu vou ter que chipar o carro dele. Vou ter que abrir, pronto, tirar a solda. Não fez isso aí nunca na vida? Não, essa aula eu faltei. Essa aí eu tava fazendo outras coisas. ACF, obrigado. Imagina, o prazer é meu estar aqui, cara. ACF, pra quem não conhece, eu sempre digo, sempre tem gente que não conhece o cara, né? ACF Tuner do Diego Iga, por isso que ele está aqui nos Estados Unidos, esse evento por causa da Fórmula Drift, né? Mas já fez muita coisa em muito lugar em muito tempo, né? Temos umas andanças ali, digamos que eu dormi muito pouco. O pessoal fala, nossa, mas você tem uma cara de novinho. Eu falei, eu durmo pouco. Não, mas é isso.
Sou espectador assíduo do canal do Anderson. Todo sábado de manhã tô aqui. E tem aquela abertura que tu fez me copiando uma vez que foi hilária lá. E aí, hoje tô tendo o prazer de conhecer aqui. Ele falou, amanhã nós vamos fazer um churrasco, que eu vim ontem aqui, tava passando. Falei, vem aí que nós vamos fazer um churrasco. Eu falei, então tá bom. Bom, já vimos aqui, né, qual é a churrasqueira aqui, ó. Aqui, ó. Não, brincadeira à parte, esse carro aqui não tem como remapear, porque teria que tirar as duas ECU, trocar os chip, coisa assim, nem é o objetivo, né? A gente tá fazendo um plug and play para ela, mas o objetivo hoje aqui é a gente testar os escapamentos e ver as coisas. Então, na verdade, tá convidado só para sentar do lado e ajudar e dar palpite e opinião. Porque a primeira coisa que a gente quer fazer é se a gente consegue melhorar o som desse carro, né? Do jeito que tá agora, ó, olha só, não dá para escutar ligado, né? Se botar uma latinha aqui em cima, a moeda nem treme, né, na lenta assim. Você escuta mais a ventoinha, que deve ser mecânica, inclusive, aqui, do que o ronco do mesmo. Cara, o motor aqui, ó, é zero de barulho, assim, ó. É zero de barulho. Eu olha só, vou fazer umas acelerações. Vamos tentar fazer um procedimento igual, assim, pra vocês verem a comparação de barulho, ó. Então, ó. De 2.000 a 4.000. Aí tem um cortezinho, ó. Tá testando o two-step já? Tá. Vamos fazer o seguinte, ó. Quantos HP tu acha que vai dar? Tu primeiro. De bate pronto. Aqui é roda? É. 370. Ó. Eu acho que é difícil, mas... Tá bondadoso. Eu acho que vai dar uns 350, eu acho. Quanto? 350. E tu? Vou ficar no meio, 280. 280? 280. 280, mas meu muito Deus mal. do céu. 280. Sério? Não, tá de sacanagem comigo. Não confia no poder do alemão aqui. Vamos ver, né? Eu vou jogar pra baixo, né? Então vamos lá. Só se é que ele botou os parafusos da roda que tinha uns espaçadores, entendeu? Sim. Talvez teria que botar o espaçador de volta. Tá pegando um barulho de... como se tivesse... É que os parafusos de roda a gente teve que botar, a gente botou um espaçador grande, ó. Mesmo barulho. Como eu tinha falado no outro episódio, quando eu... que episódio que foi? Do cadete. Eu falei que eu tentei fazer a placa da Mercedes, né? E eu queria botar a mesma placa da Mercedes que tá lá no Brasil, do Senna. Até agora... Falei isso aí, já me lembrei, ela tá embaixo d'água nesse momento. Isso aí eu não sei se eu comentei um pouco, né? Porque muita gente tava perguntando, mas infelizmente a Mercedes do Senna tá literalmente embaixo d'água nesse momento. A gente não baixou a água ainda para ver como é que ela tá e o estado dela para recuperar ela. Eu vou dizer assim, olha que loucura isso, não quero nem pensar nisso. Bom, mas aí eu queria fazer a mesma placa dessa aqui, né? E eu fui escolher CSE 8888, que é Champion, ou Campeão Senna 88, né? E aqui nos Estados Unidos eles proíbem escolher uma placa com os números 88 porque é a mesma coisa que HH, que é a analogia ao nazismo. Na verdade, é uma coisa questionável, surpreendente, assim, eles têm uma regra dessa, deve ser uma coisa muito antiga, assim, então não dá para escolher uma placa 88. E aí fiquei pensando o que eu vou botar. Aí tentei botar Senna, já tinha, a Senna já tinha. Eu pensei, vou botar então, já que é 88, vou botar Senna 8. E aí botei essa placa em homenagem a ele. A primeira, acho que é a primeira placa que eu tenho que eu não fiz FT alguma coisa. Então comecei a mudar agora, fazer alguma coisa diferente aí. Tá pegando o parafuso de roda, tá pegando dentro da lona de freio, alguma coisa assim, a gente vai ter que tirar ou botar o espaçador ou um parafuso menor ali. Já descobriu o que era? Não. Tô procurando a chave pra tirar. Então vamos ver se a gente descobre agora. Esse carro é tão silencioso que a gente até ficou desconfiado que o barulho era do dinamômetro, que a gente nunca tinha escutado. Não, e ainda bem, né, que ele é silencioso. Porque senão a gente ia passar, ia decepar os parafusos tudo ali, a gente nunca ia saber. Ou ia limpar e não ia fazer mais barulho também. Como diz o amigo lá, né, são parafusos autoajustáveis. Aí ó, boa.
seguinte, agora pegamos do Denis aqui, já que o Denis não tá aí, o scanner dele. E esse scanner é um scanner da Mercedes mesmo, não é nem OBD, né? Nessa época ali, é direto na porta mesmo. Sim. E aí ele tem Eu achei esse carro já tem um OBD, left. né? Mas... Ele tem, mas ele não tem quase nada. Esse motor foi o primeiro motor na história a ter borboleta eletrônica. Foi a BM? Não, eles dizem... Os dois juntos, mais ou menos? Não, eles dizem que foi isso, porque eu vi que tem uma história que a Chevrolet quis comprar um carro desse para botar E aí a Chevrolet comprou o carro, tirou o motor e botou dentro de um Chevrolet deles lá, não lembro qual que era. Pra testar... Só para testar a borboleta eletrônica e entender o funcionamento. Eu tô aprendendo. O que é errado, eu já sei quase tudo, velho. O que não presta... Então, já que não temos soft mode, vamos no hard mode aqui, ó. Tirar o modo de... Espera aí que... Bom, tirou já. Tirei um já foi. O que é isso aí? O do estabilidade. É, controle de estabilidade. Vou desligar a chave aqui, ok? Sim. Deu? Deu. Guarda lá no outro lugar, isso aí pra não perder. É, realmente. Temos luzes Temos indesejáveis aí? Ah, eu tô falando, Arcondo. Quero ver o ABS entrar aí, ó. Agora. Já não tem ABS pra entrar ali. Arcondo. Se eu botar 2 aqui, ele vai ficar em segunda, travado em segunda, né? Eu acho que ele não deixa subir de segunda. É, ele vai fazer primeira e segunda. Tá. Quem é que vai olhar a sonda aqui? Tá, tu falou segunda ou terceira? Ó a segunda primeiro. Muito Acelerou curto. a primeira e aí fez essa troca pra segunda. Ah, Né? tá. Então como é que a gente vai fazer? Faz uma coisa. Vai acelerando. Ah, peraí. Vou ter que acelerar o Dino pra ele voltar já a segunda. E começar de segunda de baixa rotação, vamos dizer. Mas ele vai dar um shift. Já deu 290. Ele tem botão ali. Aham. Ele tem botão digo no pedal de kickdown. Tem. Sim, você não tem que E pressionar se ele. você não apertar o Eu botão? não cheguei nele agora, eu acho. Deixa eu botar... Só você botar a primeira, gente, e alisar, botar uma rampa menor. Entendeu? Não, na teoria ali dá a rampa meio... Não, mas tá muito rápido aí. Aí tem que botar uma rampa mais longa. Porque ele foi de primeira e demorou muito pouco tempo. Falou mal. É, falei errado mesmo. Ah, viu? Eu falei 350, ó, tá bem. Tá Tem calibrado. uma coisa aqui, Tá é. calibrado, mas ó, ainda não começamos a fazer as maracutaia ainda. Apaga aquele... Que Sim, houve? sim. Assim, é ainda o- temos filtro de ar aí dentro. A gente não é. sabe como é que tá isso aí. Não, tá sujo pra caramba. Olha lá. Não, começou o chipeiro aí agora. Começou a... Vou botar um pouco mais baixo a rotação, talvez? Pra iniciar, É. pode botar mais baixo, sim. Mas que gráfico estranho, né? É, mas ele desenhou bem antes. Tá, bota start aí. Não sei por que continua mostrando o que tá ali atrás. Agora ele desenhou bem, ó. Ó, mas ele apaga tudo, né? Tá vendo que ele desenha, mas apaga, Sim, né? é isso que eu não entendo. Será que ele desconsidera porque é uma rotação É. baixa? Do Dino, eu quero dizer, né? Pode ser, né? Eu quero fazer outra passada, mas eu vou fazer em modo inverno e vou botar 2 agora. Só Tá. pra ver se ele sai em 2. Tá, beleza. É melhor vir passando marcha, assim. Ó, mas ele corta a velocidade inicial, ó. Mas não tô entendendo por que tá cortando mais. Eu não sei onde vai ter essa configuração da...
Cara, foda-se, tá... A gente não quer. Tá dando ali a... No fim do dia a gente aqui foi pra medir um... Agora vamos tirar o seu tiara, então, vamos fazer isso. Sim, é só o gráfico que tá sumindo, né? É, a gente tá vendo ali. Vamos tirar os fios de ar, agora eu fiquei curioso, tu me deixou curioso. Não, porque é uma coisa que a gente vai fazer testes de ruídos, certo? Olha como é fácil. Ó. Nossa senhora. E aí a gente compara igual. 338, 340, 345 foi. Ah, dá pra, se quiser, dá pra só tirar o elemento. Calma que a coisa é... A coisa é... Não dá pra funcionar ali. Não. Olha ali que tá sujeira. Olha a armadilha. Aham. Olha isso aqui, mostra pra galera aí, ó. Olha a sujeira que Olha tá a gente começando uma nova saga aqui de um V12 falecido por folhinhas de árvore. Olha lá. Putz. Não, melhor não. É, melhor não. Até daria pra tentar aspirar, mas vai que tem outros lugares, né? Sim. Eu tenho um plano Qual? factível. Tirar de lá direto. Ah, ele sai aí também. Esses clipes aí de Mercedes velha me chega a me dar um arrepio. Assim. Ah, o Mafia ali. There you go. Ah, bom. Tá bom aí, ó. Bota o filtro de novo desse lado, então, só pra aquela folha não ir, Sim. não ir pra dentro. Sim. Tá, ó. Vamos ver. Quantos HP vai dar isso aí? Bom, 340 versus 350, certo? Considerando que esse filtrinho é um filtrinho mequetrefe, pra litragem do motor é mequetrefe isso aí. Ah, uns 10 a mais, vamos botar ali. É. Deu 350, 340, então alguma coisa ali, 360 tops. Quem é que não compra um carro e a primeira coisa que o cara faz é tirar o filtro? Não, e agora, olha o barulho de admissão que vai fazer esse troço agora. É. Agora já começou a ligar mais luz no painel aqui. Vai. Começou a ficar um barulhinho legal, hein? 353, ó! Ó! Deu 3 HP. 13 more. Tá bom? E até ficou mais lisinho, parece, quase. Não, ali na subida. Ali é igual. I guess that means you have to drive it around all the time like that now. Olha, 13 horsepower. Quanto que tem esse aqui original? 389. É que tu tava achando que ele era, achando que era uma BM. Não, eu achei. Ele achou que era uma BM, porque as BM é 100 cavalos a menos. É, a BM ela é meia... O V12 da BM é meio... É meio ruim, né? Vamos pegar um ventilador e vamos tocar um ventilador para esfriar esse escapamento agora. A capota faleceu mesmo, né? O cilindro de carro. Eu vi. Você viu ele ali? Aham. Jogando óleo pra fora. Eu vi. Mas tu viu? É uma fortuna pra resolver. $60. Não, não fala, senão tu não vai saber. Ó, para. Eu digo, carro de falso milionário é foda, né? O cara já, uma semana andando, já a capota parou de funcionar, agora começou a vazar o negócio. Mas vamos lá, é porque Tá, pega lá, pega. o rodado ressecou os ring, que são uma fortuna. Tá Quanto bom, o preço? $60 com óleo. Dólar o kit completo. Com óleo. Ferramenta de precisão. A ferramenta de precisão precisou, ela cortou. Precisou, ela tá na mão. E não é aquela serra, não. Essa é só esmerilhadeira. Essa é a estagiária. Essa é a estagiária da outra. Tem que criar outra. Mas deixa eu te perguntar, tu não acha que é mais fácil a gente soltar no meio agora e tirar os dois juntos assim? Só tira essa barra do meio? Que solta aqui fora? É.
Porque aí, Deixa eu ver aqui. Isso aqui eu solto ele lá onde eu já tinha ou tocado. até soltar lá na frente, soltar o escapamento inteiro, entendeu? Tira essa barra do meio e baixa o... Vou levantar a frente dele aqui. O que dá pra fazer? Vai baixar inteiro? Mas não precisa assim, ó, baixa os dois inteiros ali e deixa só nos catalisador. Só tem um lado, só faltou um parafuso. Porque eu acho que o grande lance ali é o escape junto e o escape separado, né? É. Que é onde vai realmente dar. Deixa só os catalisadores então, vamos simplificar. Deixa eu mostrar aqui, ó, o escapamento então. O que eu pensei, ó. O carro tem, depois a gente vai ver ali, ele tem dois catalisadores gigantes no meio, né? Que eu não vou tirar agora, vou deixar. E depois disso ele tem um abafador e mais um outro abafador final. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai substituir o primeiro abafador por um cano ré. Ó, comprar novo aqui, a melhor coisa que tem é abrir. Só que vai ter que pegar uma melhor. Tem que ser uma tesoura mesmo. Um estilete. Não vai dar. Super Sprint italiano, uma marca que eu acho muito legal, sempre muito antiga assim. Veio da Itália mesmo, os caras despacharam da Itália direto aqui para os Estados Unidos. E esse escapamento aqui, esse aqui nós vamos ter que cortar o para-choque atrás, porque ele tem duas bocas. Mas ele é o catchback, digamos assim, depois do catalisador. Não, na verdade até antes disso, né? Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai tirar os dois abafadores traseiros e vamos deixar sem o Y. Então vai ser os dois lados do motor totalmente separados, assim. Um 6 cilindros de um lado e outro 6 cilindros do lado com dois canos lado a lado. Esse que nós queremos ver o ronco. Depois eu vou botar esse Y aqui, ó, que vai pegar os dois lados do motor e transformar em um. E a gente ainda pode botar só um tubo, como se fosse assim um tubo de escapamento, aqui um pedaço, vai ficar assim. E depois a gente bota o abafador final para ver como é que vai ficar com o abafador final. Então, vamos descobrir esses negócios. Mas eu já sei, eu já antecipo assim que eu não tô curioso, mas eu sei que não vai ficar aquele ronco de Pagani Zonda, porque tem mais uns segredinhos aí que a gente vai ter que fazer depois, mas vai dar um pouco mais de trabalho. 6 months later. Meu amigo. Caramba, que embalagem. Os caras botam adesivos só pra fumar esse adesivo depois. Primeira volta no quarteirão, É. você fica com a catinga de... Parafusos novos. Importante. Porque talvez a gente não consiga reutilizar os que estão lá. Provavelmente, quer dizer, com certeza não. Tem até uma amassadinha nele aqui de propósito, provavelmente. Olha aí, ó. Ele vem aqui, ó. Dividido no meio, mas é reto. É só uns abafos. Olha, dá pra ver no outro lado, ó. Ah, ó. O negócio Dá pra ver mesmo. É. Olha aí, ó. Bem esportivo para um carro meio de patrão assim. Olha aí, ó. Não, calma. Ele olhou pra baixo e falei, vai jogar. Não. Olha aqui, ó, então, o escapamento lá do coletor sai, cada 3 cilindros sai um, então fica 12 em 4, e aí vem 2, cada 6 cilindros aqui um e junta aqui dentro, ó, e aí aqui vai um pra fora. Agora que a gente vai ver é como é que vai ficar só em 2 canos, ó. Agora vai ficar 2 6 cilindros lado a lado sem juntar. Nós temos que baixar agora a capota manual aqui, já que estragou o hidráulico. Mas tá igual eu, cara.
começa já assim, tipo, não, vou comprar um carro agora, mas não vou mexer pra não dar problema, pra não estragar. Nem mexer já deu problema. Eu vou mexer igual. Não, exato. Cara, e usando o próprio kit de ferramentas do carro. Original Mercedes-Benz. Veja só você. Eles já previam na época do lançamento que essa porra ia funcionar por pouco tempo. Pode vazar. Não, já que a gente não consegue projetar um troço que não estrague, pelo menos vamos fornecer as ferramentas para... Tá. Aí agora a gente segura aqui e... aqui, isso. Dá um medo. É assim mesmo. Aí, ó. Ficou o barulhinho do elevador? O retentorzinho? Aí, ó. Pronto, peraí. Tá, agora é o seguinte, agora os microfones, ó. Deixa eu até falar no microfone aqui, ó. Senão, Agora, ó. o dono desse carro. Agora é o áudio. Agora é só nos catalisadores com barulho de 2 motor 6 cilindros, sem Y. Vamos ver. Ah, não, ó. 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 É bonito, hein? Cara, aquele escapamento é muito restritivo, né? Exato, exato. Agora eu fiquei Tem- curioso. A hora eu que eu acho vi que tem o que ganhar tamanho uns- do cano ali, Uns 30 HP, eu acho. 30. É. Não, será? Do escape só ganhou 13 ali. Você conseguiu botar em modo dinamômetro? Tiramos os fusíveis ali. Coloquei em modo dinamômetro, fica tranquilo. Quantos tu acha? Quantos HP vocês acham que Ah, ganha? mais 15. Tá. Eu acho mais uns 20, eu acho. Mas eu ainda sou reticente, porque a gente não tirou os catalisadores Os ainda. catalisadores que vão segurar. Então, eu acho que os catalisadores ainda estão segurando. Ó! Ganhou tudo, ó. Ganhou tudo, hein? Ah! 30, hein? Eu falei. Cara, 30 cavalos? 30 bicho. cavalos, hein? Cara, mas a gente 30 nunca cavalos. Sabe quando vai voltar o escavalo? Mas nunca. 30 cavalos? Agora é o seguinte, agora eu tô curioso pelo o Y, cruzar os 12 agora. Sim. Aqui, ó. Não, deixa eu botar esse aqui. Vou prender esse primeiro. Eu prendo esse primeiro, depois eu prendo... Tem... Putz, tem um parafuso faltando, hein? Faltando um. É, 379 de roda, hein? No final ainda dei um palpite, ó. É? Tu acertou quanto ele tinha original e eu tô acertando quanto a gente vai Não, largar. não, 305. Tá, tu falou Eu quanto? já falei Quanto ele 380. tinha Ah, no tá. documento, ele tava dando... Era 389. É, o motor tá maciadinho só. É. Imagina 1 kg de pressão. Pela quinta lei de Newton, 1 quilo dobra, né? É. Cara, a hora que eu vi o gráfico desenhando em cima, assim, eu tá, falei, tipo... fudeu. Falei, nossa, cara. Eu tô muito curioso pra ver se o... É que agora era 2 6 cilindros, mas o barulho não era... Era legal. Não era feio. Agora eu tô curioso se cruzando vai mudar o barulho. A gente vai cruzar só com um cano assim. Só que ainda tem as diferenças de comprimento, porque o que acontece? Cada 3 que junta, eles saem num lugar diferente e eles juntam errado. Ele não então, é equal. ele não é equalizado, assim. Então, os cilindros mais que estão na frente do motor são mais longos tubos e os que estão mais para trás são mais curtos e eles juntam sem equalizar. Então, o certo era O que fazer seria o bicho, seria os de trás irem meio que pra frente. dar uma volta. Não, ele já vem para trás, assim. Tu tem que dar uma volta, assim, uma enrolada para Sim, o sim, comprimento ser o mesmo volume ali. E aí um Y logo E aí ali. fica meio Pagani? Sim. Em teoria, Sim, tu não é viu isso que o aquela Pagani não viu fez. aquela do Fábio, né? Da Sim. Secret to Apple? Sim. O carro dele é muito animal, muito animal. Né? Pedi já umas dicas pro Fábio aí. Ele, não,
Diz ele que não pode fazer, não faz para esse tipo de carro mais, mas porque ele faz só para os grandão lá, mas pelo menos ele me deu umas boas ideias aí. Já me explicou algumas dos detalhes aí. A esmerilhadeira a gente já tem ali no fundo, cara. A máquina na verdade, falta só a máquina de solda. É que aí agora a gente tem que ir para a seção dos catalisador, né? Que aí é onde é que tem que moldar os comprimentos ali. Cara, mas eu tô curioso. Quantos? E sim, é uns catalisador com 50 mil milha, cara. É. Tem Na 80 verdade, mil quilômetros. a outra hipótese é a seguinte, corta tubo reto também. Esse não tá difícil. Hein, Denis? Tá fácil de soldar uns tubos aí? Não. Eu acho que o tubo reto daqui pra trás Cara, tá mas bonito. é que vocês ainda são muito... Vocês ainda estão muito com a visão de primeiro mundo, assim, sabe? Eu ali já caço um vergalhão ali um GG50 ali. Esse catalisador Na reto verdade, aí no... vamos fazer só com esses dois, tá? Aí depois a gente bota o tubo reto atrás. E aí vai com o abafador lá atrás, entendeu? Tipo, bota um tubo aqui só pra ver o que vai dar. Depois. Não, deixa primeiro assim, só assim. Isso, e depois nós botamos um tubinho aí. É. Esse é quantas polegadas? Essa sair daqui é 2,5, né? 3, eu acho. 3? É. Isso aí eu já vinha com uma barra de ferro ali de... Prau! Já quebrava o catalisador, mas na hora. Esses caras chipeiros é tudo assim, né? É tudo perturbado, cara, é. Se fosse fazer as coisas direito, eu criava uma ECU minha, entendeu? Mas eu fico aí esculhambando a dos outros. É lógico. Não, mas aí o que eu fiz? Eu criei esse um. Exato, ele fez o certo, entendeu? Virou amigo do cara que esculhamba. É um business de sucesso, eu diria. Mas essa é só uma maneira que dá. Sempre tem várias maneiras de chegar no mesmo resultado, né? Sim. Já ficou mais legalzinho. Já fica bem mais elegante agora, assim. É bem aquilo que tu falou, ou seja, parecia dois motores. Parecia não, né? São dois motores 6 cilindros. Mas agora ele deu uma afinada, eu acho, quando juntou tudo. Agora, diretamente da engenharia da Yamaha. Vai, Denis. Né? By Denis. Olha lá. Vai. Ó, isso aí é... Dá pra ir? Denis, ele trabalhou ali no projeto do Lexus LFA. Não perdemos. Não, ele ficou ali na Não mesa. Vamos botar agora o traseiro, só que esse aí vai precisar serrar, cortar o para-choque. Nada mal os números, hein? Bom, né? Vá, vou te falar. Cara, para pra pensar. O Anderson tá falando que a Isso é 100 cavalos a mais. 355 veio 350, cara. É. Com FT. Aí, esses motores, se for pegar a BM dos V12 da época, era 100 cavalos a menos. Impressionante. Fala, o que você achou? Falei nada. Todo mundo esperando o comentário do Ele ia, o comentário dele, eu falei, pô, tem certeza que isso aí não é Ford? O comentário valeu. É. Não, vou ficar quieto. Não foi? Não foi? Era mais legal antes. Era mais legal antes. Fala, filho. Sei. Olha, vem a barulho do ômega. Mas é mesmo? E ômega é bom? Não.
Vamos lá então? Eu tô curioso nos WHP aqui. Ah, vai perder uns 15, eu acho. 10. Atrás, na câmera. É, voltou. É, já deixa sem. É, não ficou o escapamento da Pagani. Acho que nós vamos ter que fazer alguma coisa a mais aí. É, ali eu acho que na verdade não é alguma coisa a mais, é alguma coisa a menos. A menos. Eu já falei, deixar 2 tocos de cana embaixo da porta cortado que nem salame. É, hoje a gente baixa tudo. Tá melhor do que antes, vamos dizer assim, não é o que nós queríamos. Ok, como diz o meu amigo alemão da Caravan, despiorou bastante. Derreteu aí não? Não. Cheirinho de queimada, escapamento novo é foda. Novo. É. Mas o... Não, ficou... Dá pra ver que o motor tem potencial, mas tem que acertar esses comprimentos ali. Nós vamos ter que tirar os catalisadores, na verdade. Não tem o que fazer. Isso aí é outra missão. Olha só, você tá queimando o abafador agora. Mas agora é o seguinte, ó. Agora eu quero ver, eu trouxe a surpresa especial, é as rodas da 190E, as Rotiform. Vamos botar elas. Elas estão aí? Estão aí? Então aí, Cadê elas, Denis? estão no camarim aguardando o momento. Porque o que a gente vai fazer, ó, eu vou testar, eu botei essas rodas aqui que eu roubei do TK, e aí eu pedi pro Couto me mandar as rodas lá da 190 aí, já que ele não tá ficando pronto mesmo, então deixa nos tocos lá igual, e vamos botar elas aqui pra ver como é que elas vão ficar aí. Mas eu não sei, eu tô curioso pra ver se lá o estilo delas casa. Viu? Vamos tirar esse final, deixar ele só com aquele toco original. Só com toco? É, na verdade, só atrás desse daqui. Mas ele fica preso? Fica tudo preso. Vamos deixar ele só aqui, ó. Até aqui, ó. Até ali, ó. Mas aí prende como? Não, ele tá preso já. Você tem o suporte ali atrás? Não vai cair? Não vai cair. E aí depois a gente faz um tubo até aqui atrás. Então tá, já que tu insiste. Legal, muito obrigado. Então tá, eu vou ficar o escapamento que comprei, uma acelerada, se alguém quiser comprar um escapamento aí de super sprint italiano, uma acelerada no dinamão, uma ou duas? Uma, né? Documentada ainda, nem saiu... Aí, ó, não saiu, ó, ainda tá a fumaça. Ainda, é, A vaselina de montagem ainda tá aqui no lugar, tá vendo? Nem queimou. tá em amaciamento ainda. Tá marchando. É bom pra, como diz o Felipe, com ômega. E amanhã a gente faz aquele tubo ali até aqui atrás, cara. Deixou o Y ligado, deixou um pedaço de tubo e tirou o abafador traseiro, então ó, sem abafador traseiro, ó. Se alguém quiser um abafador traseiro, uma puxada no dinamômetro, tá aí ó, vem com os parafusos incluídos e manual em alemão. Eu acho que eu vou precisar do Fábio da Secret Weapon para me ajudar aqui. Agora é outros 500 aí. Ou melhor, é outros 600. É, viu? 500 é V8. Será que os cavalos estão ali no bojo mesmo? Ah, baixou o map? Oi? Encaixa os dois de novo. Será que é isso? Será que é isso? De novo? É que esse aí ele vai encaixar ali. A hora que o motor mexer, ele vai.
Vai variar um pouquinho. Tá bom. Peraí. O quê? Vai colocar Vai fazer o By Dennis ali agora. Vai! Vai! Dá uma esquentadinha no tubo, né? Já sim. Aqui do lado de cá. Hã? Claro, porque o comprimento do escapamento muda muito. Cara, é que na verdade essas variações de HP, tu vê que é bem a injeção original, meio que se associa, ajustando. Numa dessas esquentou um pouco o ar da admissão, ela já cortou 6 graus de ponto e... E é o Eu que vou tem pra dizer, hoje. esse carro vai ganhar bastante no FT. Eu acho que vai ganhar bastante potência. Ainda mais tirando o MAF aqui e fazendo as coisas. Mas sem turbina, né? Calma. Não. Não, eu Tá, agora vamos botar as rodas. vou botar as rodas. Vamos botar as rodas agora, porque eu tô curioso de ver as rodas. O escapamento deu um passo, mas não ficou o barulho de paganizonda. Vou ter que descobrir como é que faz o barulho de paganizonda aí, ó. É mais embaçado que a gente pensava. Olha aqui, ó. As rodas da Mercedes. Sabe uma coisa que eu quero ver? É óbvio que essa roda não é, obviamente, na minha opinião, combina com o carro, mas eu quero ver como é que ela vai ficar, especialmente o tamanho do pneu, porque ela é 19 e todas as rodas que eu botei no carro são 18. Essa ali é 18, por exemplo. Ela é a mesma medida, é 18 por 8,5, 18 por 9,5. Essa aqui é 19 por 8,5, 19 por 9,5. Então, vamos ver como é que vai ficar o tamanho do pneu no carro, ó, porque esse pneu aqui, ó, é 2, 4, 5, 35, 19, né? Eu acho que vai ficar bom. Não, cara, perfeito. Perfeito. Acho que a cena perdeu as rodas. Vou te A outra dizer. cena. Cara, essa é o tamanho perfeito. Essa é uma 19 por 9,5 com 22 de offset atrás. 22 ou 28? Não lembro agora. 19, 9,5. Botar um lado e um lado essa e o lado deixar original pra ver como que fica. Não, só pra ver. Pra tirar. Pode fazer. Vamos fazer isso. Um lado. Um lado pra te ter uma... E aí? E aí, essas vieram onde? Essa é da 190, né? Era. Não, vai voltar, não vai. Essa é dela, ela só emprestou um pouquinho pra gente. Eu queria ver especialmente o fitting, assim, porque essa aqui é 19, entendeu? E ela é um offset diferente. Cara. Bom, bota a outra original no outro lado. Do outro lado. Tampa de bueiro no outro lado lá. Chegou a comprar aquelas que era tipo aquela ali com as bordas, aquelas? Não, ainda não. Tô pensando. Na verdade, eu tô pensando se eu vou projetar uma roda, se eu vou comprar uma pronta. Se o TK perdeu realmente a roda. É. Tem várias. Essa roda, assim, honestamente, ela não combina. Não é... A roda ou a cor? Ambos, eu acho. É que, cara, Né? é tão óbvio que tem que ser uma... Tem que ser um negócio assim. É foda, né? Tipo, a Mercedes sem essa roda aqui... É. Tô fazendo stage aqui no carro do... Essa é a altura máxima, assim, que é meio que pra não manobrar, ele levanta mais à frente, ó. Acho que ele vai subir mais uma ainda ali atrás, ó. Olha lá. Aham. Subindo mais uma. Caramba, fica... Essa é a altura vovô. Isso que imagina isso aqui que a gente já rebaixou, né? Já rebaixou. Modo Jeep. Esse é o modo Jeep. Agora, ó, Modo vovô, vou baixar vai. uma, ó. Aqui Agora o modo- Esse é o modo CEO. Agora vamos no modo E agora o modo balaca. Já É. foi surdo agora. Olha lá. Olha lá. Tá.
Deixa eu ver uma. Essas rodas ficam bonitas com uma SL azul. É, né? Cara, olha. Não, é que assim, ó, quando tu abre a porta, ele dá uma... ele dá um tchan. A hora que tu entrou e fechou a porta, botou no D, ele fecha. Estranho, né? Cara, mas ele deu uma engolida no pneu traseiro, Agora, assim. É tri, né? Não dá. A frente é... Não dá, É. ela vai mostrar, mas o sistema deixa. Cara, eu vou dizer que o pneu e o offset tá perfeito. Agora, o desenho da roda não casa. Eu achei incrível, né? Vou te dizer. Vamos botar o carro lá fora pra ver melhor. Tá, agora botamos uma roda de cada lado pra quando o cara achar que uma é legal, para de um lado, estaciona de um lado, depois para do outro. Dá pra fazer isso não? O diferencial não vai gostar muito, O né? diferencial não vai gostar muito, né? Da Só uma diferença. voltinha, não dá nada. Não, mas foi legal ver. Eu acho que essa roda ficou, na minha opinião, o pneu ficou perfeito. Esse é o pneu perfeito pro carro. Só que eu tenho minhas dúvidas da roda, não sei. O que vocês acharam? Eu curti essa roda. Curtiu? Eu curti. Eu votaria pra ficar com essa roda aí, meu. É? E vocês aí, não sei. O que vocês falam aí? Comentem aí também. É. Eu acho que. Eu gostei dessa roda. Eu te falei que eu gosto dessa roda, Pois é. mas. É? O outro lado tá um visual mais de tio, mais original. Esse lado tá pois mais é. racing aqui. Eu sou um tio, acabei de fazer 43 anos de idade. Aí, ó. O Vinícius acabou de chamar nós de velho. Viu? Vamos nos 30 aqui então. Tá aí. E o escapamento no final, compramos, botamos tudo no negócio e voltou pro cano reto. Tá ficando reto, Só que ficou agora bonito. ainda é mais reto ainda. Nós temos que agora arrancar o resto do escapamento e acertar esses comprimentos. Mas, ó, vai dar trabalho, mas nós vamos fazer esse negócio. Tem um barulho de paganizona, vocês vão Vai ver. ficar roncando. Ainda não tem. Não, mas foi legal. Pelo menos deu pra descontrair um pouquinho aí, né? No meio dessa loucura que tá acontecendo no Brasil. Eu tô
aguardando para tentar ir para o Brasil. Se vocês vão estar vendo esse vídeo aí, provavelmente eu vou estar no Brasil já. Mas enquanto eu não consigo ir, trabalhando aqui, e de vez em quando tem que dar uma desopilada. Então, se vocês assistirem esse vídeo até aqui, porque vocês também estão precisando aí dar uma desligada aí, uma descontraída. Espero que tenha sido útil. Obrigado aí também pelas ajudas aí. Imagina! Chipeiro raiz, assim, ó. Sempre que precisar tirar assim, uns 30 cavalos assim, sem ser no remap, nós também conseguimos. Serra Copa, Vai-se embora. serra fita e vai indo, né? É isso aí. Valeu. Valeu, Anderson. Valeu. Isso aí. Valeu, doutor. Não dá pra deixar o Vinícius perto da CF, porque o Vinícius tem golfe. Sai daqui. Então, quando vem já tá mexendo. Quando vem Na já hora tá. que ele vira a esquina ali, pá, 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 pá. O golfe tá escutado. Valeu, gurizada. Até mais.